Ai, gente, ó, a gente veio pescar aqui e olha o que a gente pescou. Uma tartaruga, tadinha. Tudo vai ser pra tirar o anzol. Ai, que judiação, Thiago. Ó, tiramos o anzol da boquinha dela. Agora ela tá assustadinha, tadinha. Vai voltar pro rio, né, Thiago? Uhum. Aí, vamos lá. Isso, vai com Deus.